há, por fim, as grandes sínteses. Além da paciência na exégese, é estranho, e a habilidade dialética, o gênio de São Tomás culmina no seu poder de síntese, porque a verdade reside na superação de contradições. É, dialética isso, não é? É preciso que ele, depois de ter resolvido questões particulares, junte essas questões, as confronte, as reúna numa ordem lógica completa, a fim de fazer aparecer ainda a harmonia de todas as soluções. Essas grandes sínteses sucedem-se em número de três: o comentário sobre as sentenças, a suma contra os gentios e, enfim, a suma teológica. O comentário sobre as sentenças, obra de juventude, em que São Tomás ainda se limita a seguir em parte do plano de Pedro Lombardo, mas quanto ao fundo, já está em posse de sua doutrina própria. Esse comentário já foi muito usado nas escolas da Idade Média, justamente porque observava o plano escolar tradicional. A suma contra os gentios. Raimundo de Penhaforte, general dos dominicanos, tê-la ia encomendado a São Tomás para servir a controvérsia da apologética. Era a época que na igreja alguns pretendiam substituir a cruzada contra o Islã pela pregação e a discussão racional, que supõe no apologista uma forte cultura filosófica. São motivos dessa ordem que explicam o desenvolvimento dos estudos profanos na Ordem de São Domingos. Mas, na verdade, tratava-se antes, na obra de São Tomás, de lutar contra as doutrinas que se tinham disseminado em Paris, no mundo dos artistas, entre aspas, a Faculdade de Artes, depois da introdução maciça de autores árabes e pagãos. Enfim, a Suma Teológica, composta... Tá, não precisa saber. E que é um triunfo de uma vida de buscas e reflexão. Hoje, a obra mais lida, mas que não se percorre em algumas horas ou dias, pois se trata de uma enorme enciclopédia, onde todas as coisas, entre aspas, são examinadas de um ponto de vista de Deus. Omnia sub ratione Dei. Eu não sei falar latim, isso é latim. Dane-se, vamos continuar. Segundo um novo plano, inspirado pelas grandes sínteses neoplatônicas do mundo, parte-se de Deus, desce-se de Deus para a sua criação, para a natureza do mundo e do homem, tal como foram criados, prima, e depois abaixam-se os olhos para a vida presente do homem, tendendo naturalmente para o retorno a Deus. Estudo dos... 2 minutos. A doutrina de Deus natural bem ali, ó. Ainda não. Atos humanos e seus princípios das leis da virtude, do pecado, prima secundai, depois das virtudes e dos vícios em particular, segunda a secundária. Enfim, a terceira parte, tertia, trata das ajudas sobrenaturais que esse processo de retorno a Deus pelo Cristo e pela Igreja cristã traz. Encarnação, redenção, vida sacramental. São Tomás não terminou essa terceira parte. Os editores a completaram com um suplemento tomado do comentário sobre as sentenças, onde encontraremos particularmente o direito do casamento.